Muito legal, né? Bom dia, tá ficando por aqui. Muito obrigado pela sua companhia. Lá no Joelmo Tocantins, no portal de notícias da Globo, você consegue rever a nossa edição. Amanhã, Josiama tá de volta. Mas olha, eu encontro com você a partir do meio-dia no Jornal Anhanguera, a primeira edição. Beijo, tchau. Tocantins. Oferecimento Ética Laboratório. Seus exames com segurança e qualidade. Palmas e Porto Nacional.